Caminhando com Jesus Cristo pela graça de Deus, nessa terça-feira, dia 11 de abril, o programa Caminhando com Jesus Cristo chega na tua casa, na tua vida, no teu coração, nesse dia de graça, nesse dia de esperança, nesse dia que o Senhor fez para nós. Nós estamos na oitava da Páscoa do Senhor, rendendo graça a Jesus Cristo ressuscitado dos mortos, e nós cremos nisso. Nós cremos e somos testemunho que Jesus Cristo ressuscitou. Abraçando as emissoras que transmitem o nosso programa, abraçando você do Sistema Renascido em Pentecoste, você de Brasília, do entorno de Brasília, você do Brasil e do mundo, que Deus te abençoe nessa terça-feira, dia de graça, dia de esperança, dia que o Senhor fez para nós. Crendo na sua palavra e na sua graça, eu louvo a Deus por você. Você que vai trabalhar na semana de Pentecoste, você que está fazendo a sua inscrição e você que vai adquirir a camiseta do contribuinte. Seja bem-vindo. Bem-vindo, porque assim você vai me ajudar a pagar a estrutura. Nós precisamos pagar toda a estrutura e não vai ficar barata. Passa de 1 milhão. Passa de 1 milhão a estrutura do Tágua Parque. E na fé nós estamos aqui, exatamente na fé. Se não fosse pela fé, a gente não estaria aqui. Eu estou na fé porque o tema de Pentecoste diz: seja forte e corajoso, porque o Senhor marchará na vossa frente. São as últimas palavras de Moisés para Josué, que agora vai assumiu o lugar de Moisés, e Moisés deixa claro: não duvide, seja forte, seja corajoso, porque o Senhor marchará na sua frente, e nessa palavra e nessa promessa eu estou firme para fazer Pentecoste mais uma vez. E agora eu te convido a louvar o Senhor, a bendizer o Senhor pela sua presença, pela sua graça e pela sua misericórdia. Pai amado, no nome poderoso de Jesus Cristo, eu peço a vossa luz, a vossa graça e a vossa misericórdia. Eu peço o vosso poder e vosso amor eterno. Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, louvado seja pela vossa ressurreição, louvado seja por esse dia, louvado seja pela oitava da Páscoa, louvado seja pela vossa fidelidade e misericórdia, louvado seja pelo seu amor misericordioso, louvado seja pela força poderosa do vosso Espírito, pela graça do vosso Espírito. Eu quero te louvar, eu quero te bendizer, porque tu és o nosso Deus, porque tu és o Senhor que nos conduz, porque tu és o Senhor que nos garante vitória, e tu és o Deus que nos dá a vitória. Obrigado pela vossa ressurreição. Obrigado porque depois de ter passado pela cruz, chagado, coroado, crucificado, morto, o Senhor ressuscita. O Senhor faz que aquela pedra saia da sua frente. E nessa terça-feira eu também lhe peço a força e a graça para tirar todas as pedras da nossa frente. Eu já te louvo porque essas pedras vão sair no vosso nome e na vossa misericórdia. Que a graça poderosa do vosso Espírito esteja nos santificando, esteja nos abençoando, nos dando força, coragem, determinação. Que aquele fogo de Pentecoste aqueça nossos corações, nos liberte de todo mal e tire todas as correntes, que seja quebrada, queimada no teu santo nome, renovada no teu poder e na tua misericórdia. Eu sei e creio que nesse dia você nos levanta, que nesse dia você nos cura, que nesse dia você nos transforma, que nesse dia você nos dá paz, que nesse dia você nos santifica. Jesus Cristo, Filho de Deus vivo, eu creio e eu sei do vosso poder, eu creio e eu sei da vossa misericórdia, eu creio e eu sei do vosso amor eterno, eu creio e eu sei que contigo tudo é possível. Que a força poderosa do vosso Espírito esteja na nossa vida, agora e sempre, fazendo a vossa vontade, tomando posse da vossa graça e do vosso amor infinito. Jesus Cristo, Filho de Deus vivo, que a unção poderosa do vosso Espírito esteja nos conduzindo, nos renovando, nos transformando e nos mudando. Senhor Jesus, louvado seja por todas as pessoas que estão hoje orando comigo nessa terça-feira,
da Páscoa, da primeira semana da Páscoa, da oitava da Páscoa. Eu quero te louvar por isso. Bendito seja, grandecido seja, louvado seja pelo seu poder, pelo seu amor, pela sua fidelidade, pela sua misericórdia. Por essa pessoa que está me ouvindo e orando comigo, eu quero te louvar por ela. Por essa pessoa que hoje vai receber alta, Senhor, deste hospital, depois desse inverno, ela vai receber a primavera na sua vida. Eu quero te louvar, eu quero te glorificar por isso. Quero te bendizer pelo vosso poder, pela vossa misericórdia. E agora nós vamos todos os dias, às 6h30 da manhã, já viver Pentecoste com Nossa Senhora da Primavera. Eu hei de celebrar às 6h30 até o dia de Pentecoste. Venha conosco, venha comigo a louvar, engrandecer e adorar o Deus da vida e o Senhor da nossa história. E agora meditando na palavra de hoje. Mas antes de falar dos Atos dos Apóstolos, nessa primeira leitura, eu te convido a se inscrever para trabalhar na semana de Pentecoste. Nós precisamos de 2.000 pessoas, 2.000 servos do Senhor, trabalhando e testemunhando o poder de Pentecoste na tua vida. Você que vai adquirir a camiseta do contribuinte, você vai nos ajudar muito adquirindo a camiseta do contribuinte. E nós vamos te dar um assento, nós vamos te dar uma cadeira, nós vamos te dar uma camiseta. E você vai ser, com toda certeza, muito abençoado. Não pelo fato de você ir para Pentecoste, que já é uma grande bênção, mas pelo fato de você nos ajudar dessa maneira. Nós vamos te ajudar e você vai nos ajudar a viver essa semana de Pentecoste. Vamos meditar na leitura dos Atos dos Apóstolos. No dia de Pentecoste, Pedro disse aos judeus que todo o povo de Israel reconheça com plena certeza: Deus constituiu o Senhor e Cristo, esse Jesus que vós crucificaste. Quando ouviram isso, eles ficaram com o coração aflito e perguntaram a Pedro e aos outros apóstolos: irmãos, o que devemos fazer? E Pedro respondeu: convertei-vos cada um de vós e seja batizado no nome de Jesus Cristo, para o perdão dos vossos pecados, e vós recebereis o dom do Espírito Santo, pois a promessa é para vós e vossos filhos, para todos aqueles que estão longe, e todos aqueles que o Senhor nosso Deus chamar para si. E com muitas outras palavras, Pedro lhes dava testemunho, exortava, dizendo: salvai-vos dessa gente corrompida. Queridos irmãos e irmãs, a promessa é para vós e para os vossos filhos. Recebereis o Espírito Santo e sereis as minhas testemunhas. No dia de Pentecoste, Pedro faz o primeiro discurso do cristianismo. Apresenta Jesus Cristo ressuscitado dos mortos. Vai dizer para os judeus, nas praças de Jerusalém, que todo o povo de Israel reconheça com plena certeza: Deus constituiu o Senhor e Cristo, esse Jesus que vós crucificaste. Pedro lembra isso. Há poucos dias vocês crucificaram Jesus Cristo. E Deus constituiu eles Senhor de todas as coisas, Redentor de todas as coisas, Salvador de todas as coisas. Ele ressuscitou dos mortos e nós somos testemunho. É o discurso de São Pedro. Nós somos testemunhos. Nós estamos aqui para testemunhar essa graça, para dizer para esse mundo pagão que nós cremos em Jesus Cristo, para dizer para todos os ateus desse mundo que Jesus Cristo ressuscitou dos mortos. Convertei-vos, diz Pedro, confiai no Senhor, seja batizado no nome poderoso de Jesus Cristo. Batizado com certeza você já é. Agora assuma a sua fé, a sua filiação como filho de Deus, e tome posse da graça do Senhor. E você mesmo testemunhe o poder de Deus na sua vida,
aquilo que Deus tem feito na tua vida. Não negue, não negue, não negue aquilo que Deus fez. Não dê a glória de Deus para ninguém. Geralmente eu não dou. Eu tomo remédio sim, mas antes de tomar remédio eu digo: Senhor, se esse remédio me curar, não foi esse remédio, foi a tua glória, foi a tua graça, que deu sabedoria para o homem fazer, que deu para o cientista sabedoria além da medida. Tudo é do Senhor. E nós somos testemunhas desse poder de Deus, dessa graça de Deus, dessa misericórdia de Deus. Nessa terça-feira da oitava da Páscoa do Senhor, eu te digo: se creres, verás a glória de Deus na tua casa, na tua vida e no teu coração. É crendo com poder, é testemunhando com poder. Testemunhando com poder que nós vamos testemunhar Jesus Cristo e glorificar Jesus Cristo e dizer para esse mundo aquilo que Deus fez na nossa vida. Que a graça de Jesus Cristo habite na nossa vida agora e sempre, e que possamos fazer a sua vontade. Então eu te convido hoje a tomar posse de todas as graças que Deus tem para você. Jesus Cristo ressuscitado, como diz Pedro. Esse Cristo que vocês mataram, esse Cristo que vocês desprezaram, esse Cristo que vocês crucificaram, Deus ressuscitou dos mortos. E Ele está vivo. Você pode até acreditar em outra crença, você é livre para acreditar. Você pode até dizer: eu não acredito nisso, é problema seu. A verdade é uma só: Jesus Cristo ressuscitou. Jesus Cristo é a nossa ressurreição. É aquele que vai nos salvar, é aquele que vai nos dar um paraíso. Você pode dizer: eu não acredito em paraíso, o problema é seu, amado. É seu, nós cremos, e porque cremos, estamos aqui para testemunhar que Ele é o Filho de Deus vivo, ressuscitado dos mortos, que não tem salvação fora de Jesus Cristo. Não tem, nada vai te salvar a não ser Jesus Cristo. Nada, coloque isso na sua cabeça, nada te salva a não ser Jesus Cristo. O homem nasce uma vez e morre uma única vez e ressuscita para a glória de Deus Pai. E Pentecoste é isso, é para testemunhar que Jesus Cristo ressuscitou e nós, cheios do Espírito Santo, ungidos na graça de Deus, nós somos testemunho que Ele está vivo e vivo para sempre. Queridos irmãos e irmãs, mais uma vez eu te animo, eu te convido a trabalhar na semana de Pentecoste. Nós precisamos de 2.000 pessoas, 2.000 servos para trabalhar. E você que já trabalhou, você sabe como é bom servir. Você que nesses 25 anos tem trabalhado, ou você que pelo menos uma vez trabalhou em Pentecoste, venha trabalhar pela segunda vez. Deus vai fazer maravilha na tua vida. Nós estamos preparando uma noite de oração, nós estamos preparando o retiro, nós estamos preparando esse encontro com o Espírito Santo, e tudo isso você vai ter se você vir trabalhar. Você que vai adquirir a camiseta do contribuinte, não adianta você deixar para a última hora, que na última hora eu não tenho como mandar fazer a camiseta, e sem camiseta você não entra naquela área VIP, onde você vai ficar confortavelmente sentado ali, orando comigo durante toda a missa, orando por ti. Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, eu peço vossa luz, vossa graça, vossa misericórdia, eu peço o vosso poder e a vossa paz, eu peço a unção poderosa do vosso Espírito. Nesse dia, meu Senhor e meu Deus, eu coloco na vossa presença toda a minha história, toda a minha vida e todo o meu ser. Que a força poderosa do Teu Espírito esteja nos conduzindo, esteja nos abençoando, nos dando coragem, nos libertando, nos curando, nos renovando e nos salvando. Nessa terça-feira da oitava da Páscoa eu te peço, nos dê força, nos dê coragem, nos dê esperança e confiança. Que a vossa fidelidade habite no nosso coração, que a vossa fidelidade esteja na nossa vida. Que a vossa fidelidade nos dê confiança, que a vossa fidelidade nos cure, que a vossa fidelidade nos liberte. Que a vossa fidelidade, Senhor, possa nos ajudar a viver essa graça de Pentecoste, essa semana de Pentecoste.
que a vossa palavra entre no nosso coração, entre na nossa alma e na nossa mente, e que nós possamos nos convencer que tu és o nosso Deus, que tu és o Senhor da nossa vida, que tu és o nosso Redentor, e contigo tudo é possível. E a paz, que o Senhor te abençoe, com o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Fica com Deus, caminha com Jesus Cristo e até amanhã, se Deus quiser.